Boa noite! Boa noite! Salu! Estamos aqui hoje, um passeio diferente, sem a felicidade, sem a barraca. Não deu pra gente gravar o trajeto pra cá porque a gente acabou saindo um pouco tarde de Porto Alegre, né? Demoramos um pouquinho mais do que a gente esperava pra É. chegar aqui. Aí pegamos noite e é uma estrada de chão, então a gente tem que meio que. Não tinha luminosidade para filmar e também tinha que É. mais prestar atenção, porque o caminho era meio estreito, assim, né? E choveu muito essa semana passada aqui no Rio Grande do Sul e Santa Catarina. A Vênus pedindo pro Quer copo. participar? É, que ela fica com os filmes, ela acha que a gente tá conversando com pessoas. Com alguém? É que eu É, preciso. não deixa de ser. Mas nós estamos em Maquiné, no interior de Maquiné. Eu não sei bem essa localidade aqui. É Barra do Rio do Ouro. A parte alta da Barra do Rio do Ouro. Isso, é um lugar bem afastadão É. assim da cidade em si, né? Ele passa aqui na frente. Amanhã de manhã a gente vai filmar e tudo mais. E um dia a gente estava saindo da feira de orgânicos e ele nos chamou: "Oi, pessoal, tudo bom? Eu conheço vocês do canal." E a gente começou a conversar assim, né? O nome dele é Thiago. Um querido Muito ele. gente boa, Bá. Muito gente boa. E a gente começou a conversar com ele e conversa de viagem, lugares e tudo mais. E ele acabou no fim da história nos dando uma dica deste lugar que, segundo ele, tinha muito a ver com o nosso jeito de Nosso estilo encarar, de viagem e nosso tal, estilo onde de tá nossa viagem. cara. É, mas naquela semana a gente estava celebrando o aniversário de casamento civil, né? Na verdade, é o aniversário da certidão de casamento, porque a gente é casado há muito mais tempo. As Tava. nossas celebrações são sempre acampando em algum Isso. E a lugar. gente não tinha nenhum lugar em vista ainda É. pra vir. Só um pouquinho que eu tô cuidando da panela que a gente tá cozinhando aqui Isso, também. vai lá, Edu, que eu vou pegar aqui e vou registrar. Ó, já vou registrando também aqui o espaço que a gente tá, né? E aí, o Thiago nos deu essa dica, enquanto eu vou mostrando um pouco aqui da casa, eu vou falando. Nos deu essa dica, né? Dizendo: "Olha, pessoal, amanhã nós vamos acender esta lindura aqui. Hoje não deu tempo porque a gente chegou muito tarde. A Vênus roubou a cama da Nina, porque a cama da Vênus é aqui." Olha só. Você! Nós temos uma nova viajerita. Essa é a Nina. A Nina está viajando temporariamente com a gente. Aqui é o quarto. Ó, a cama da Nina é ali, tá? A gente botou aqui e a Vênus roubou o lugar. Tá, Nina, vou te deixar quietinho. Nós conhecemos a proprietária e realmente é como o Thiago disse, é uma energia muito, uma conexão muito grande, assim, sabe? Uma pessoa muito querida, muito atenciosa. Nossa, assim, eu não tenho palavras para descrever. E é isso, a gente tá começando esse final de semana. Hoje é sexta-feira, sextou. Isso, então amanhã com um dia com sol a gente vai mostrar bem como é que é o Isso. lugar aqui, as acomodações aqui, como é que é a volta, o acesso que tem pro rio, assim. A gente vai tentar fazer umas caminhadas que também que ela indicou pra gente aqui É. perto, com uns lugares bem legais. Olha a lindeza que ela preparou para deixar aqui para esperar a gente. A delicadeza, tem que ver o Ah, são só perfume. Olha ervinhas aqui só, do. alecrim, manjericão, lavanda. É, esqueci agora o Copo nome. de leite, não? Não. Ah, é tipo gérbera, essa aqui não me lembro o nome. Antúrio, lembrei, antúrio. Aqui é. Lírio. É, manjericão, Manjericão cozinhou. Já vou basílico. pegar dois pro meu Simone Ó, ali, Eduardo super romântico já pegou pro molho. né? Ela já deixou pra isso, né? Já faz Mas parte. pensa um odor assim, um cheiro Bah. maravilhoso. Ai, lindo, assim, uma delicadeza, as pessoas num carinho. Vou deixar aqui em cima do fogãozinho a lenha. Então tá, É isso. partiu para um final de semana romântico. Bom dia, Eduardo! Bom dia. Ah, tá um pouquinho frio. Hoje é
maio, né, no Rio Grande do Sul, e é assim que é a vida. Olha a estação da Vênus ali, vamos ver. Vênus, tá frio? A gente acabou de perguntar pra ela. A Vênus não gosta de inverno. A Vênus, né? Não, não curte. Mas olha só essa vista. Oi, Nina. Bom dia. Tudo bem? A Nina tava aqui no quarto, ó. Porque olha como é que é o quarto. A gente acorda e tem essa vista da rua, ó. Deixa eu abrir a janela. Tá firme, né? Peraí. Vênus, o que que tu acha do inverno, Vênus? Eu não curto muito, mamãe. Ó. Ó, mas tem um barulhinho de rio, Vênus, que compensa. Olha só, Vênus, ó. Olha que lugar lindo. Aqui tem a hortinha orgânica que eles ofereceram pra gente. Olha só. E a gente escuta o rio o tempo todo, porque ele tá passando ali, ó. O Rio do Ouro. Tem uma pontezinha ali pra gente acessar aqui. Tá bem crescido o rio, porque choveu bastante aqui essa última semana no Rio Grande do Sul. Passando água. E aí, Vênus, deu ruim ali naquele trecho? Não deu pé. Ali tá passando água. Igual Figueiredo, viu? Sim. Certo, é pra quando enche muito, né? Sim, o pessoal passa por ali. Agora já foi, agora se molhou já. Rapaz, que loucura! A gente chegou aqui no fim da nossa rota que a gente fez, acho que é uns 3 km mais ou menos. E aí tem uma igrejinha aqui, tem um cemitério. Essa é uma igrejinha antiga, né? A gente acha que estão construindo uma nova ali. E aqui tem um balneáriozinho que a gente filmou agora e mostrou aí nas imagens. Um balneário do pessoal aqui da região, que é bem, bem com poucos moradores, né, Dani? É, aqui é bem... Mesmo? A gente, na verdade, não sabe, porque as casas elas ficam bem distanciadas, né? Tem bem poucas propriedades aqui.
E a água é limpa e potável. E o lugar é lindo. A energia desse lugar é uma coisa linda. Agora vamos voltar devagarinho para fazer um almoço. Lá tá o piazito no meio das árvores e pra aqui... Pra entrar tem um pacote de canoação que é uma pontezinha. É, tem essa pontezinha aqui, ó. De madeirinha. É, a gente passou de noite aqui de carro ontem, nem viu como ela era, né? É, olha só. Olha que lindo lá. Olha que legal os líquidos, ó, assim, nascendo aqui, ó. Ó, a Dani não se aguentou, já tá mexendo aqui na salamandra. É salamandra que chama, né? Ah, é que tava estragado e consertado, então vou testar. Ele veio arrumar aqui ela que tava com o cano estourado. E ela vai dar uma testada, porque hoje de noite a gente precisa ligar ela, porque tava frio ontem, né? É, tava, não, não passamos frio, né? É. Mas ela... Não, e a gente trouxe uns pinhão também pra botar na chapa, né? Então precisamos da salamandra em funcionamento. E aí, Edu? Segunda etapa do dia. Segundo rolê do dia. Já almoçamos, né? Trocamos de roupa, porque chegamos, saímos passando frio, voltamos com calor. Agora acho que vamos sair com calor e voltar com frio. Com frio, né? É, agora a gente tá indo pro outro lado em relação à cabana que a gente tá, né? E já de cara a gente tem outra barragemzinha aqui. Que a gente tinha passado por ela ontem de noite, de tardezinha de carro, né? Porque ela é a referência para poder chegar aqui no lugar. Tem uma passarela ali para ir, para não pisar na água. É. É, essa aí tá funcionando, ao que parece. A outra que ela, a gente foi averiguar eu depois. Eu vou por ela, porque de tênis agora, como ali não é bom. Sim. Vamos por cima, vai lá. Tu e a Vênus. Vamos lá. Ah, vai o Edu. Tcharam. Faz. Eu, como estou com calçado apropriado, vou cruzar aqui. Bora. Listos? Parece que a gente tá entrando naqueles portais mágicos da floresta, né? Uhum. Vou sair um, como é que é? Um unicórnio do mato, né? Ah, o rio tá crescido, né? Então esse caminho aqui, ó, das pedras. Aqui. Aqui, ó, esse caminho das pedras, ele tá... Ah, o rio tá passando por cima, mas segundo a nossa amiga aqui que nos recebeu, quando o nível tá normal do rio, né, tá, dá pra passar e cruzar pro outro lado. E tem até umas piscininhas naturais aqui que dá pra tomar banho, porque é bem transparente, né, amor? É transparente. A água do rio ali... Infelizmente eu não trouxe minhas sungas, né, Jolanda? Jura, tá um frio, a água tá gelada. Imagina, é maio. E ele já quer se jogar. Não, não, sabe a bandejinha da geladeira? Tá difícil. tá bem gelado. E aqui onde a gente tá, ó, uma região toda de. No, dentro da Mata Atlântida. Atlântida? Atlântica. Enfim. Tá frio aqui. A gente tá, assim, tá caminhando, tá bem fresquinho. Partiu? Partiu, Vênus? A Adriana vai fazer o test drive numa pinguela aqui. Se eu cair, eu vou cobrar a indenização da prefeitura de Macuné. Dá uma sacudida antes ali. Não, lá em cima, né? É daquelas pinguelinhas clássicas que sacode tudo. Por isso que o Eduardo mandou eu...
pular no meio. Ele é muito meu amigo. Ó. Ui, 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 sacode, sacode. Ah, olha só como a última chuva da semana passada foi muito forte. Cresceu muito, olha só. Olha só. Tava todos os rios aqui do Rio Grande do Sul, tava tudo muito cheio. Ah, aqui tem uma outra propriedade. Ah, que legal. Aqui também dá pra fazer encontros. Ficar perto do leito do rio. Não, é bem pertinho. É tipo de um... Olha, tem uma propriedade. É um tipo de um balneáriozinho também. Ó, e fica bem pertinho do rio. Aqui dá até pra tomar banho. Quando o rio tá mais baixinho. Olha que agora tá muito crescido, né? Ó, lá tá o Edu. Querendo fazer graça. Ó lá. Querendo fazer graça. Ele é a Vênus, ó. Que ela quis vir. Sacode tudo. Essa Vênus é aventureira. Isso mesmo, não podemos deixar o medo nos apavorar, minha filha. Ela é aventureira. Hã? Ela te viu aqui, mudou de ideia, não. Vou atrás da minha mãe. Vamos junto. É, se ela foi é porque é seguro, né, Vênus? Lá vai ter que voltar, como é que faz? Ó, outro portal legal aqui pra tomar banho, ó. Tem até um banquinho já, ó. E a natureza já se encarregou de criar um espaço bonito aqui, olha ali, pra tomar banho, pra... Vai estar aqui desfrutando da natureza. Muito legal. Agora vem a Vênus. Até eu tô sentindo a trepidação. E ela vem, puxando o Eduardo. Ai, meu amor! Que cachorro aventureiro. É! Ai, passou, me deixou. Agora a Dani não bateu a cabeça e eu ri bastante. Conta como é que foi a tua experiência, o que aconteceu contigo? Eu fui catar a laranja do chão e pisei numa pedra que pra mim tava firme, só que ela tava numa terra fofa e pum! Na hora deu um susto, achei que eu tinha batido com a cabeça, mas depois foi engraçado. Eu já caí rindo no chão, eu digo, ai, que sabe. E eu nem vi que ele tava filmando a videocacetada. A gente já voltou aqui para a área onde a gente está hospedado, né? E tem uma trilhazinha para uma piscina natural aqui dentro mesmo. Só que tá muito cheio por causa do rio, né? Então, talvez não dê bem para ver. E tá desaconselhável entrar por isso também. É, né? Porque para chegar exatamente no lugar da piscina natural, tem que ir por cima das pedras. Só que as pedras estão cobertas d'água, então...
Nós vamos olhar aqui e mostrar mais ou menos o que caminho. É, só pra ter uma ideia. Essa é a cabana que a gente ficou, mas eles têm mais cabanas aqui, né? Aqui do lado tem uma cabaninha. Aqui tem uma cozinha comunitária para quem fica nas outras cabanas. Que a nossa cabana é a cabana que tem banheiro dentro e cozinha. E as outras que tem ali são menores, elas são só dormitórios mesmo com banheirinho. E aí a cozinha. E aqui é a cozinha coletiva, tem até um forno. Bem bacana. Fogãozinho, tudo bem organizadinho. Tá desligada a geladeira porque agora tá fora de temporada, não tem muito movimento, né? Ó, aqui a gente tem outra cabaninha que eu mostrei agora. Bem bonitinha, bem legal. E lá no fundo tem mais outra. Aqui tem a nossa cabana, a parte de trás dela. A cabaninha que eu mostrei lá atrás. Aqui tem um banheiro das cabaninhas menores, essas. E lá tem mais uma cabaninha menor. Eu acho que são só essas que tem. Agora oficialmente a Dani tá fazendo nosso fogo. Que hoje vai ser frio. Fogo bombando. Um pinhão na chapa. O milho cozinhando. O milho cozinhando. Aí tem uma chaleira com água quente pro mate. E é isso aí. Então aqui que a gente vai finalizar a nossa noite aqui, né, amor? Nesse lugar maravilhoso. É, nesse lugar maravilhoso. Pena que não dá pra filmar o céu. É, tá maravilhoso. Tá. Aqui é o Vale do Rio do Ouro. Isso aí. Make off aqui do Eduardo, que acabou de cair dentro do rio, sem molhar os pés. Ele tentou disfarçar, mas eu vi, eu não filmei, mas eu vi. Você não filmou? Não aconteceu. Aconteceu, eu vi.